uma solenidade no Campo de Undina, em Salvador, o novo prédio do Instituto de Humanidades, Artes e Ciências Professor Milton Santos foi entregue pela administração central à comunidade acadêmica. O edifício irá sediar e atender as atividades docentes, discentes e administrativas dos bacharelados interdisciplinares da UFBA. Nós temos hoje mais de 5 mil estudantes, nós temos 67 docentes, temos técnicos, mais de 35 técnicos. Então, ele representa esse momento, digamos, coerente, é proporcional ao tamanho do IAC. De 2009 para cá, nós não tivemos nenhuma sede própria, então passamos por alguns prédios, PAF 3, PAF 4, agora PAF 5, e é uma satisfação saber que agora a gente vai ter uma casa, né? Nosso espaço de identidade. A gente finalmente vai ter um espaço meio que para chamar de nosso e para a gente finalmente focar nossas atividades. Um lugar para a gente realmente se sentir acolhido. O Bloco A do IAC disponibiliza salas de aulas, espaços multiuso e laboratórios em cerca de 6 mil metros quadrados de área construída, ampliando, desta forma, as condições da universidade sob o ponto de vista da produção científica e da convivência de sua comunidade. É um prazer estarmos entregando, né, para a coletividade da UFBA, para a comunidade do IAC, né, o prédio do Bloco A, que constitui um edifício de 8 pavimentos com 6.800 metros quadrados, que vai acolher, né, todos os laboratórios didáticos, de pesquisas, dos bacharelados interdisciplinares de arte, né, de tecnologia, de humanidade, de saúde e de exatas. O corpo dele, potente dele, são os grandes laboratórios de dança, de teatro, de cinema, das artes, mas também das tecnologias, mas também da saúde. Então, assim, ele é um pouco uma mini universidade, vamos dizer assim, pela complexidade das áreas, né, pela integração e complexidade das áreas que ele abraça. Tenho certeza que apenas uma etapa foi superada agora e teremos mais avanços, mais desenvolvimento, mais crescimento, e certamente os bacharelados interdisciplinares e o IAC ainda serão mais estruturantes e mais relevantes para a nossa universidade. Para o reitor da UFBA, Paulo Miguez, a entrega de mais um centro de produção científica é uma vitória da comunidade acadêmica após as dificuldades dos últimos anos. Nesse momento em que estamos inaugurando, não podemos deixar de celebrar que entramos numa nova quadra na vida brasileira, em que o respeito à universidade, o reconhecimento da importância da universidade começa a ser traduzida na possibilidade dos seus avanços e do seu crescimento.